Da escola? Quer melhorar suas habilidades e garantir o seu lugar no time? Você precisa da nova Smart Ball. É como ter três bolas em uma. A incrível Smart Ball é tudo que você precisa para melhorar instantaneamente. Ela tem recursos especiais, como alterar o tamanho e o peso, para ajudá-lo a dominar as habilidades de que precisa em um campo de futebol. Ela também encolhe para desenvolver o drible e o controle da bola. A Smart Ball também pode ficar maior e mais pesada para ajudá-lo a desenvolver a força do chute e o cabeceio. Em outras palavras, a Smart Ball é a única bola que você precisa para desenvolver as habilidades e jogar futebol como profissional. Você nunca mais vai querer jogar com uma bola normal em toda a sua vida. Os seus pais não te deram educação, não, rapazinho? Eu soube que a concorrência tá ficando cada vez mais difícil. Ninguém tem lugar garantido no time. Nem no banco de reserva, cara. Faz quanto tempo que você não joga? E quanto você tem treinado? Que habilidade nova você aprendeu? E a sua resistência física? Sabe do que você precisa? De uma Smart Ball. Você disse que tem uma Smart Ball? Você disse que tem uma Smart Ball? Talvez eu tenha, talvez eu não tenha. Que diferença isso faz pra você? É que eu tentei comprar uma, mas não sobrou nenhuma. Não fala mais nada. Eu tenho o que você quer. Me encontra no parque. Tá bom. E como tá todo mundo querendo uma, o preço é 50% mais caro. Não se esqueça. Se eu soubesse que a concorrência tá ficando cada vez mais difícil... Ninguém tem lugar garantido no time. Nem no banco de reserva, cara. Oi, tudo bom? Trouxe a... a Smart. Fica quieto. Não fala em voz alta. Quer que todo mundo do parque descubra isso? Ah, entendi. E você trouxe? O quê? A Smart Ball. Aquele negócio. Você sabe o que é. Aquele negócio. Daquele negócio? Sim. Eu tô com ela aqui. Mas quem é você? Eu sou o Obeid. O Obeid da escola? Ué, mas é claro. E como eu sei que é você? A gente tá na mesma turma. E você trouxe o dinheiro? Trouxe sim. Tá aqui. Calma, calma. Você tá maluco, cara? Sabe quantas crianças querem comprar isso? Vão cercar a gente. Vem por aqui. Ei! É a minha mesada toda. A gente pode cancelar se você quiser. Mas essa é a última Smart Ball que eu tenho. Ah, não, não, não. Eu quero uma Smart Ball. Então é sua. Mas eu não aceito devoluções. Então não esqueça. Tome muito cuidado. Nossa, muito obrigado.
Acabei de vender mais uma Smart Ball falsa. Eles são uns bobões. Então, isso quer dizer que os nossos lugares no time da escola estão praticamente garantidos. É, principalmente com esses idiotas perdendo tempo com esse lixo e a gente ganhando uma fortuna com eles. E agora, sem Smart Ball e sem tempo pra treinar, eu nunca vou entrar no time da escola. Quer saber? Eu acho que eu posso te ajudar. Eu duvido. Mansur, como você vai superar a Smart Ball? É simples. Eu vou criar a Smart Ball 2.0. Tá bom. Vamos ver se essa bola é inteligente de verdade. Ah, que demais! Oh, que legal! Além dos recursos padrão da antiga Smart Ball, a nova Smart Ball 2.0 tem um ótimo modo pra treinar cabeceio. A sua bola faz aquilo? Ela tem um modo turbo pra treinar resistência. Eu sei que isso ela não faz. E a Smart Ball 2.0 tem um modo de pênaltis pra treinamento de goleiros. Quanto foi que você pegou pela sua Smart Ball mesmo? O que foi que você vendeu para ele? Eu vendi o de sempre. A mesma que a gente vende para todo mundo. Eu acho que não. Aquela lá não é igual a essa aqui. Ou essa aqui. Tá, eu já entendi. Aquela lá é diferente. Mas eu não sei como. Deve ser um modelo melhor que a gente comprou por engano e você vendeu para ele. Vamos pegar ela de volta. Essa Smart Ball tem todos os recursos que nem a outra, como o modo de encolhimento para treinar as habilidades de drible e também a configuração mais pesada para ajudar a desenvolver um chute mais forte e ser um jogador muito melhor. Experimenta agora. E a melhor parte de todas é que, por segurança, a Smart Ball 2.0 tem um scanner de impressão digital para ela reconhecer os donos e só receber ordens apenas deles. Como assim os donos? Você, o Salem e eu. Vamos botar essa bola para funcionar. Alguém aí topa um 5 contra 5? Essa é a nossa chance. Eu sei que você me enganou. Eu vou querer essa bola de volta, tá legal? Tem certeza? Então vamos ver se você consegue. Não! Não esquenta, não. Não precisa ter pressa. A tomada de decisão não é uma parte tão importante assim do jogo. Eu vou deixar ela mais pesada. Deixa que eu pego ela. Eu pego. Não, eu pego. Eu pego. Pode deixar. Não, eu que vou pegar. Olha, ela tá ali. Rápido, pega ela. Ela tem sensor de impressão digital. E eu sabia que tinha alguma coisa estranha nela. E agora é nossa. É melhor vocês correrem mesmo, porque vocês nunca mais vão fazer parte do time. Nunca!
Meus jovens amigos, obrigado por me ajudarem a organizar minha oficina. Vocês podem vender as coisas que eu não uso mais para doação. Desde já eu agradeço a ajuda de vocês e espero que vocês se divirtam encontrando coisas. É! Que ótimo, vovô! Oba! E o prazer é nosso em ajudar e... É, faz um tempão que eu não venho aqui. É, eu tô vendo. O que eu achei. Vovó! Ah, que bom que você achou isso. Eu sabia que estava aqui em algum lugar. Olha, é muito lindo! O que é? Isto é uma bússola. Era do meu velho amigo Hassan. E como ele sabia que eu amava isso, um dia ele me deu de presente. E eu estou muito feliz por estar com ela de novo. Obrigado por terem achado. Trabalho, gente! Estamos vendendo tudo muito rápido! Verdade! Eu realmente não achei que alguém ia querer essa velharia. Quer dizer, eu não tô nem um pouco surpreso que essas coisas maravilhosas do seu avô estejam vendendo super rápido. Ô, Beide, pega mais algumas caixas pra gente, por favor. Olha, tá aqui. Eu não derrubei nadinha. Não é possível. Não pode ser. Pegue aquela bússola. Aquele pássaro! Tá com a bússola! Ele não pode simplesmente pegar e sair assim. Essa bússola é do seu avô. Tem razão. Temos que recuperar a bússola.
Vamos buscar seu avô e ir atrás daquele pirata. Eu acho que eu vou ficar aqui. E cuidar da barraquinha. Não, você vem com a gente, Obeid. Bem, em primeiro lugar, eu preciso que respondam por que a bússola estava na mesa com os outros itens. Eu acho que entendi. Eu sinto muito mesmo. Foi um acidente. Não se preocupe, Obeid. Eu sei que nós vamos conseguir de volta. Nano, vá e encontre aquele pirata. O pirata foi localizado. Sigam este caminho. Por ali, Bobo. Vamos atrás isso dele. Isso aí, venha. Vamos pegá-lo. Estou indo e com força total. Devolve a bússola! Você roubou! Ela não é sua! É, ela não é sua! E o seu papagaio é fedorento! Vovô, ele vai atracar em algum lugar por ali! Ele não vai conseguir fugir! Segure-se! Nano, mais tarde eu recarrego sua bateria. Vamos. Eu acho que eu posso ficar aqui, acompanhando seu avô só por segurança. Vem e logo. Você vem com a gente, Obeid. Pra onde ele foi? Não vejo ele em lugar nenhum. Olha ele ali. Pega ele. Ei! Muito pouco! Olha só! Quem tá rindo agora? Vocês dois, venham! Ele tá fugindo! Vamos, depressa! Ei! Ei! Volta! Volta aqui agora! Devolve a bússola! Devolve! Volta aqui! É! Volta aqui, seu ladrão de bússola! Ela não é sua! Eu não sou ladrão! Se você devolver a bússola do meu avô, a gente vai te dar todo o dinheiro da nossa venda de garagem! O dinheiro não pode comprar coisas que têm um valor maior para o coração! Pode entrar. Onde você conseguiu isso? Encontrei com um garoto que disse que era do seu avô. É mesmo. Bom, nesse caso, vamos fazer uma visitinha a ele. Ai, ai, ai. Por que estão tristes? Não conseguiram? Eu sinto muito. Foi tudo culpa minha. Eles não têm culpa nenhuma. Tá tudo bem, Obeid. Os bens podem ser valiosos, mas amigos são a coisa mais importante da vida. Olha quem apareceu. Eu vou dar uma lição nesse marujo. Muito gentil da sua parte voltar. O que significa isso? Por acaso quer isso? Devolva! Esta é minha bússola. Sua bússola? Você é o Hassan? Não. Hassan foi um bom amigo. Ele me deu a bússola, de presente. Agora me devolva antes que eu... Então, pela segunda vez, meu velho amigo,
Essa bússola é sua. Muito obrigado, querido amigo. É tão bom vê-lo de novo e recuperar este presente. Pai, quem é esse senhor mesmo? Ele é o Hassan, que deu a bússola de presente. Acorda, bobão. Ai, para com isso. É, eu estou com a minha bússola de novo. Mas eu acho que o mais importante é que eu encontrei o meu querido amigo. E tudo isso por causa do seu erro, Obeid. Não precisa me agradecer. Muito bem, fim da aula. As aulas dessa semana acabaram, pessoal. Agora eu e o Beide vamos nadar. Divirta-se lá na casa da sua avó. Não, eu não vou, não. Te vejo amanhã no shopping. Tchau. Ah, gente, eu já ia me esquecendo. Eu tenho mais uma novidade pra vocês e é bem divertida. Olha! Olha o meu vô ali! Oi, vovô! Olá, Mansur e Obeid. O que estão fazendo? Só estamos dando uma volta. E esperando o Salem. Ah, que bom. Adivinhem só, estou pensando em comprar uma dessas. Uma bicicleta! Uma bike. Eu acho que isso é a coisa mais legal que o senhor pode comprar. Bom, eu não vou comprar agora porque estou morrendo de fome. E que tal o senhor comprar um sorvete pra gente? Claro, vamos lá. O que vocês querem, menina? Eu quero um pequeno de morango, com pedaços de manga. Eu quero um de chocolate, com morango e manga e banana e... Obeid. Ah, foram vocês que disseram que eu deveria comer mais frutas. Eu sinto muito, mas por algum motivo eu não estou achando minha carteira. Devo ter deixado em algum lugar. Tudo bem, vovô. Eu resolvo isso. Ah, eu esqueci de trazer dinheiro. Obeid? Eu acho que eu também não tenho nenhum. Devo ter gastado em algum momento. Desculpem, meninos. Eu vou ter que procurar minha carteira. Outra hora eu compro um sorvete. Tchau, meninos. Até mais tarde, vovô. Mas... meu sorvete! Vamos, Obeid. Oi, Shama. Olá, pessoal. Olá. O que vocês estão fazendo? Estamos esperando, Salem. Em vez de estar tomando sorvete. Meu avô ia comprar sorvete pra gente, mas na hora de pagar, ele não conseguiu achar sua carteira. Ah, que chato isso. Se vocês tivessem chegado um pouco antes, tomavam com a gente. Mas agora, infelizmente, temos que ir. Vocês estão com sorte. Agora podem trocar esses cupons por sorvete. Obrigado, Shama. Na próxima vez é por nossa conta. Que demais! A Shama foi muito legal. E agora, finalmente, a gente vai tomar o nosso sorvete. Por favor, eu vou querer esse suco. Eu quero a mesma coisa. E um desses, por favor. Mansur, olha quem tá ali. É esquisito ver o professor Ali aqui no shopping. Por quê?
Porque é esquisito pensar que eles são pessoas de verdade, sabe? Quero dizer, eles comem, bebem e fazem compras, como todo mundo. E você achava o quê? Que eles moram na escola e nunca saem de lá? É, eu achava. Que delícia! O que foi isso? Que estranho! Hã? A gente tem que devolver pra ele. Vem, depressa! Eu já te alcanço. Isso é importante, Obeide! Vem! Ah, mas o sorvete é importante também! Ah, pra que lado? Você viu? Ali! Senhor Ali! Senhor Ali! Ah! Ah! Ele foi embora. Por que ele continua fugindo da gente? Hã? Isso não faz nenhum sentido. Mas mesmo assim, precisamos alcançá-lo. Senhor Ali! Hã? Senhor Ali? Pra onde ele foi? Ah, mas ele evaporou! Isso é loucura, Obeide! Nós temos que encontrá-lo! Vem! Ele pode estar em qualquer lugar. Não é possível. Já sei. Eu acho que o Nano pode ajudar. Tem uma pequena chance disso dar certo, mas vale a tentativa. Oi, Nano. Olá, Mansur. Você consegue encontrar o professor Ali? Eu vou tentar. Lá vou eu. O professor Ali já foi localizado. Muito bem, Nano. Então, cadê ele? Ele está bem aqui. Professor Ali, nós achamos a sua... eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Olha, o Salem tá bem ali. Oi, Salem. Então, você se divertiu na casa da sua avó? Não. Mas o que vocês dois fizeram? Nós vimos o professor Ali. Isso! Que fugiu da gente! Então ele derrubou a sua carteira. Isso! Enquanto fugia da gente. A gente tentava devolver a carteira pra ele. Isso! Mas ele continua fugindo da gente. Vocês não sabem por quê. Não! Por quê? Por quê? Eu não vou contar, mas posso ajudar vocês a encontrá-lo. Beleza! Podem ajudar. Pra que lado ele foi? Ok, vamos. Mas dessa vez a gente se esconde e se move devagarzinho, sem chamar atenção, tá? Sem sinal dele. Então a gente segue andando.
me sigam e cuidado para que ele não veja vocês. Para que todo esse mistério? É muito estranho. Logo você vai ver. Professor Ali, professor Ali. Surpresa, professor. Eu vi o senhor no fim de semana, então agora pode me dar meu prêmio? Muito bem, Salem. É claro, vou te dar seu prêmio. Ele falou prêmio? Obrigado. Como você ganhou isso? Bom, vocês saíram tão rápido da aula que não ouviram o professor Ali dizendo que hoje era o dia de encontrar o seu professor. E como eu encontrei e falei as palavras secretas, fui eu quem ganhou o prêmio primeiro. Mas a gente achou o senhor primeiro. Talvez, mas não falaram as palavras secretas. Mas a gente não sabia disso. Que azarado você. Ai! Hã? Hã? Cadê minha carteira? Senhor Ali, achamos a sua carteira. Você esqueceu no café. Por isso a gente estava seguindo o senhor. Nós não sabíamos sobre o dia do encontro, seu professor, e nem do prêmio. É, e eu nem terminei de tomar meu sorvete, só pra devolver sua carteira. Oh, eu pensei que vocês estavam só jogando, mas agora entendi o que aconteceu de verdade. Muito obrigado, meninos. Eu estou muito agradecido. Ah, uma boa ação merece outra. Quem vai querer um sorvete? Eu! Mais três sorvetes, por favor. Atrás da minha orelha. Espera um pouco. Peguei vocês. É a minha nova invenção. Um amplificador de voz miniatura. Oh, muito esperto. Obrigado, baby. Tá tão quente. Tá quente demais. Eu não aguento mais esse calor. Eu sei de um jeito muito melhor de deixar vocês bem refrescados. Hã? Uma viagem para um lugar bem frio. Ah, conta, papai. Para onde você vai? Os Himalaias. Tem um voo para lá amanhã e pensei que vocês gostariam de ir junto. Ah, mas vocês precisam tomar cuidado lá, meninos. É a casa dele. Do Pé Grande. Hã? Mas o que é o Pé Grande? Ah, você não sabe? Pés grandes são enormes, selvagens, feras terríveis da neve. O seu avô está só brincando. Os pés grandes não são reais. Ah, eles são sim. Tomem cuidado, meninos. Vocês se parecem com café da manhã de pés grandes. Acho que seu avô está brincando. Espero que isso não tenha assustado vocês. E então, ainda querem viajar? Sim, por favor, papai. Isso vai ser demais. E o Salem finalmente vai parar de reclamar do calor. Isso. Eu não acredito nesse frio. Eu tô congelando. Como pode ser tão frio? Isso é horrível. Bom, pelo menos ele parou de reclamar do calor. Então, tem um jeito de se manter quentinho, Salem? Sério? Qual? Guerra de bola de neve! Ai. Isso sim é um ótimo jeito de se manter aquecido. Vocês não acham? Desculpe, Obeide. Eu acabei com seu aquecimento.
Tenho uma surpresa para vocês, meninos. Aqui. Vocês podem dar uma volta. Olha, que legal! Escutem, fiquem em campo aberto onde eu possa vê-los. Usem seus capacetes e não entrem na floresta. Eu quero ver um pé grande. Não, eu não quero, não. Obeide, você tá bem? Essas coisas aqui são freios, Obeide. Você aperta e consegue parar. Ah, eu queria que a sua boca tivesse um freio. Mereceu essa. Virou o quê? Uma árvore com neve? Não, tinha algo ali se mexendo entre elas. Algo enorme e peludo. Que engraçadinho, Obeide. Eu tô falando sério. Tinha algo entre as árvores e eu acho que era o pé grande. Parecia um. Obeide, você sabe que os pés grandes não existem. Existem, existem sim. Seu vô falou que eles são reais. Ele tava brincando. Mas eu vi um que acenou pra mim, bem ali. Bom, então, só tem um jeito de descobrir. É ver com nossos próprios olhos. Vamos! Vem, Obeide. Vamos encontrar o seu misterioso pé grande. Ai, eu não acho uma boa ideia. Mas não tem nada aqui, Obeide. Ah, é? Então o que é isso? Não pode ser. Viu só? Eu falei! Tem que ter uma explicação lógica pra isso. E tem! É um pé grande! Oi, Nano! Olá, Monsur! Do que você acha que são essas pegadas? Analisando agora! Análise concluída! Espécie desconhecida! Então pode ser mesmo um pé grande? Impossível! Pés grandes não são de verdade! Mas eu vi um! Evidências são necessárias! Ok. Obrigado, Nano. É melhor você voltar aqui. Não queremos que seus circuitos congelem. Afirmativo! Nós precisamos fotografar o pé grande pra provar que ele é real. Talvez seja perigoso. Não tô achando uma boa ideia. Como pode ser assim tão perigoso se você disse que eles não são reais? Ei, vamos seguir as pegadas. Mas elas vão pra floresta. Vamos lá. Pode ser uma grande descoberta. Espera aí. Viu? Eu falei! Acredita agora? Tá legal. Nós vamos conseguir as fotos. Essas fotos não estão boas. A gente tem que chegar mais perto. O que ele tá fazendo? Ah, talvez tá fazendo exercício. Ele tá meio gordinho.
aí. Olá, como vocês estão? Não. Enganei vocês. Saquê? Eu usei o seu mini amplificador de vozes, Mansur. Eu vi você enganando os meninos e quis me divertir também. Eu sempre soube que era uma fantasia. Eu sabia. Eu tô tão feliz por ser você, vovô Saquê. Mas eu já tava começando a acreditar que os pés grandes são reais. Não se preocupe, Obeid. Pés grandes não existem. Sério? Então quem é ele? Salve-se quem puder! Lá embaixo! Vocês atuaram muito bem! Isso foi incrível! Hã? Hã? Isso foi uma surpresa. Ninguém me disse que essas cenas seriam filmadas, sabe? Não faz mal, ah! Foi a nossa melhor cena de hoje! A cena da bola de neve foi a cereja do bolo! Obrigado, pessoal! De nada, o prazer é nosso de fazer parte do filme. Sempre que precisar, né, gente? Isso é uma vergonha! Que coisa horrível se vestir de pé grande só pra assustar gente inocente! Mas na minha opinião, se quiser ser melhor no futebol, vai ter que passar mais tempo praticando e menos tempo estudando e escrevendo redações. Levanta! Pega aí! Ei! Ô, gente, vamos parar um pouquinho. Vamos pegar algo pra comer e beber. Boa ideia. Olá, pessoal! Vamos provar um pouco dessa nova bebida! Bingo Pop! Tem um gosto ótimo! A propósito, nós estamos com um concurso para conseguir encontrar o novo rosto do Bingo Pop! Novo rosto do Bingo Pop? Ah, como assim? O que ela tá falando é que o vencedor vai ser a cara do Bingo Pop, com seu rosto em anúncios e comerciais. Parece emocionante! Eu quero mesmo é ganhar e ficar famoso! Eu vou ser o novo rosto do Bingo Pop. Ou eu. Quê? Salem, pra mim, você é um vencedor. Mas talvez o pessoal do Bingo Pop esteja procurando alguém mais parecido com o Turk. Aqui diz que, junto com as suas fotos, você tem que mandar uma redação de mais de 200 palavras contando por que você ama o delicioso Bingo Pop. O quê? Ah, não! Você pode ser musculoso, mas eu duvido que você tenha jeito pra escrita.
Bom, agora já tenho todas as fotos pra mandar. Vou aproveitar e escrever a redação que vai me fazer um vencedor. E é por isso que eu te desejo boa noite e boa sorte, primo. Você tá escrevendo pra vencer o concurso? Ah, Turk! Você não tem a menor chance. O que você tá fazendo? Eu tô assistindo o concurso do Bingo Pop, porque eles vão anunciar o vencedor hoje. Salem, você entrou no concurso também? Foi mais ou menos. Sim, ele entrou, mas todo mundo já sabe que só existe um vencedor. Talvez você possa ganhar, Salem. Vamos ver. Eu recebi algo. Tem certeza que enviou meu formulário, Salem? Claro. Gente, eu recebi uma mensagem do Bingo Pop. Fala o que tá escrito. A mensagem diz, vai lá pra fora. Oh! Turk, você venceu. Sério? Eu ganhei, olha. Você acredita, primo? Eu venci. Parabéns, Turk. A sua redação te rendeu um ano de suprimentos do Bingo Pop. E você vai estrelar todos os nossos comerciais. O seu texto foi maravilhoso, muito bem escrito. Nós gostamos muito. É sério? Digo, quer dizer, valeu. Você tá pronto? Tudo bem, vamos lá. Muito bem, vamos ver os figurinos. Turk, esse é o seu. E os seus amigos vão usar aqueles ali. Salem, você tá mesmo muito incrível. Não se preocupe, Salem. Estamos todos meio bobos. Todos, menos o Turk. Isso, vocês estão ótimos. Vamos tirar umas fotos. Maravilha. Agora vamos filmar os comerciais de TV, ok? Todo mundo pronto e ação! Olá, meu nome é Turk e Bingo Pop é tão delicioso. Corta, acabamos. Bom trabalho. Turk, você tá gostando do novo emprego? Eu tô sim, mas eu acho que bebi muito Bingo Pop. Atenção. Olha, Turk, eu tenho uma surpresa pra você. Olha só, você vai ser entrevistado ao vivo num programa de TV hoje à noite. Vamos lá. Fiquem à vontade para beber todo o Bingo Pop que quiserem. Obrigado. Fala sério, gente. Trabalhar fantasiado de pera me deixou morrendo de sede. Não. Valeu, mas eu não consigo beber mais nada. Turk, mas nós precisamos de uma foto para postar nas nossas redes sociais. Muito bem. Ai. Prontos para outra surpresa? Olha. Olhem, eu tô em todo lugar. E não fica chateado, Salem. O melhor ator ganhou. Eu. Boa noite, senhoras e senhores. Vamos receber o novo rosto do Bingo Pop, que em breve vai estar estampado em todo lugar. Turk! Olá a todos.
que você se tornou o garoto mais famoso do país. Como você se sente? Ai, desculpe. Pra falar a verdade, eu me sinto incrível. Você venceu por causa de uma incrível redação que você escreveu para o concurso. A minha parte favorita foi quando você escreveu. E eu sinto maravilhosas explosões de bolhas, de frutas com sabor fantástico que fazem cócegas nas minhas papilas gustativas. E aí você termina com um ótimo slogan. Você pode compartilhar com a gente. Eu acho que foi, esse suco é tão gostoso que quando eu bebo, eu sinto que eu vou voar. Não, não é isso que está escrito aqui. Talvez seja, o Bingo Pop me faz saltar livremente por aí, como um canguru. Não. Também não é esse o slogan. Sim, sim, eu lembrei. Bingo Pop faz eu esconder a minha cabeça com vergonha. Não. O que você escreveu foi... Bingo Pop é a explosão mais frutífera da fruta mais explosiva. Como você não lembra? Pra falar a verdade, eu não escrevi isso. Foi meu primo Salem que escreveu. Você trapaceou? Não, mas eu recebi ajuda do melhor primo do mundo todo. Ficamos felizes por isso. Tudo bem, você pode tomar mais um gole e falar o seu slogan. Quero dizer, o do seu primo. Bingo Pop é... Nojento! Eu não consigo dar mais um gole! Cadê o banheiro? Bom, eu tô feliz por não ter vencido. Turki, seu vídeo tem mais de 15 milhões de visualizações nas redes sociais. Salem, pra falar a verdade, você foi muito gentil. Ah, eu percebi que o Turki queria ganhar muito mais do que eu. E aí percebi que minha redação era melhor do que a dele. Então foi assim que eu fiz um papel de bobão ao vivo na TV. Mas obrigado, Salem. Você foi muito legal. Desculpa eu não ter sido tão legal com você. Olá, Turki. Mesmo que você não seja mais o rosto do Bingo Pop, por contrato, somos obrigados a te entregar o restante do prêmio. E o que é? Isso. Um estoque de um ano de Bingo Pop. Espero que goste. Time da escola? Quer melhorar suas habilidades e garantir o seu lugar no time? Você precisa da nova Smart Ball! É como ter três bolas em uma! A incrível Smart Ball é tudo que você precisa para melhorar instantaneamente!
Ela tem recursos especiais, como alterar o tamanho e o peso, para ajudá-lo a dominar as habilidades de que precisa em um campo de futebol. Ela também encolhe para desenvolver o drible e o controle da bola. A Smart Ball também pode ficar maior e mais pesada para ajudá-lo a desenvolver a força do chute e o cabeceio. Em outras palavras, a Smart Ball é a única bola que você precisa para desenvolver as habilidades e jogar futebol como profissional. Você nunca mais vai querer jogar com uma bola normal em toda a sua vida. Os seus pais não te deram educação, não, rapazinho? Eu soube que a concorrência tá ficando cada vez mais difícil. Ninguém tem lugar garantido no time. Nem no banco de reserva, cara. Faz quanto tempo que você não joga? E quanto você tem treinado? Que habilidade nova você aprendeu? E a sua resistência física? Sabe do que você precisa? De uma Smart Ball. Você disse que tem uma Smart Ball? Você disse que tem uma Smart Ball? Talvez eu tenha, talvez eu não tenha. Que diferença isso faz pra você? É que eu tentei comprar uma, mas não sobrou nenhuma. Não fala mais nada. Eu tenho o que você quer. Me encontra no parque. Tá bom. E como tá todo mundo querendo uma, o preço é 50% mais caro. Não se esqueça. Se eu soubesse que a concorrência tá ficando cada vez mais difícil... Ninguém tem lugar garantido no time. Nem no banco de reserva, cara. Oi, tudo bom? Trouxe a... Shhh. A Smart. Shhh. Fica quieto. Não fala em voz alta. Quer que todo mundo do parque descubra isso? Ah, entendi. E você trouxe? O quê? A Smart Ball? Shhh. Aquele negócio. Você sabe o que é. Aquele negócio. Ah, daquele negócio? Sim. Eu tô com ela aqui. Mas quem é você? Eu sou o Obeid. O Obeid da escola? Ué, mas é claro. E como eu sei que é você? Ah, a gente tá na mesma turma. Ah, e você trouxe o dinheiro? Trouxe sim. Tá aqui. Calma, calma. Você tá maluco, cara? Sabe quantas crianças querem comprar isso? Vão cercar a gente. Vem por aqui. Oh, ei! É a minha mesada toda. A gente pode cancelar se você quiser. Mas essa é a última Smart Ball que eu tenho. Ah, não, não, não. Eu quero uma Smart Ball. Então é sua. Mas eu não aceito devoluções. Então não esqueça. Tome muito cuidado. Nossa, muito obrigado. Hã? Acabei de vender mais uma Smart Ball falsa. Eles são uns bobões. Então, isso quer dizer que os nossos lugares no time da escola estão praticamente garantidos. É. Principalmente com esses idiotas perdendo tempo com esse lixo e a gente ganhando uma fortuna com eles. E agora, sem Smart Ball e sem tempo pra treinar, eu nunca vou entrar no time da escola. Quer saber? Eu acho que eu posso te ajudar. Eu duvido. Mansur, como você vai superar a Smart Ball? É simples. Eu vou criar a Smart Ball 2.0. Tá bom. Vamos ver se essa bola é inteligente de verdade. Ah, que demais! Oh, que legal! Além dos recursos padrão da antiga Smart Ball, a nova Smart Ball 2.0 tem um ótimo modo para treinar cabeceio. A sua bola faz aquilo? Ela tem um modo turbo pra treinar resistência. Eu sei que isso ela não faz. E a Smart Ball 2.0 tem um modo de pênaltis pra treinamento de goleiros. Quanto foi que você pegou pela sua Smart Ball mesmo?
O que foi que você vendeu para ele? Eu vendi o de sempre. A mesma que a gente vende pra todo mundo. Eu acho que não. Aquela lá não é igual a essa aqui. Hã? Ou essa aqui. Tá, eu já entendi. Aquela lá é diferente, mas eu não sei como. Deve ser um modelo melhor que a gente comprou por engano e você vendeu para ele. Vamos pegar ela de volta. Essa Smart Ball tem todos os recursos que nem a outra, como o modo de encolhimento para treinar as habilidades de drible e também a configuração mais pesada para ajudar a desenvolver um chute mais forte e ser um jogador muito melhor. Experimenta agora. E a melhor parte de todas é que, por segurança, a Smart Ball 2.0 tem um scanner de impressão digital para ela reconhecer os donos e só receber ordens apenas deles. Como assim os donos? Você, o Salem e eu. Vamos botar essa bola para funcionar. Alguém aí topa um 5 contra 5? Essa é a nossa chance. Eu sei que você me enganou. Eu vou querer essa bola de volta, tá legal? Tem certeza? Então vamos ver se você consegue. Não. Não esquenta, não. Não precisa ter pressa. A tomada de decisão não é uma parte tão importante assim do jogo. Eu vou deixar ela mais pesada. Deixa que eu pego ela. Eu pego. Não, eu pego. Eu pego. Pode deixar. Não, eu que vou pegar. Olha, ela tá ali. Rápido, pega ela. Ela tem sensor de impressão digital. Eu sabia que tinha alguma coisa estranha nela. E agora é nossa. É melhor vocês correrem mesmo, porque vocês nunca mais vão fazer parte do time. Nunca!